Veja a importância de manter uma árvore nativa na sua propriedade. Embora seja dentro da cidade, um pouquinho mais afastado um cadinho, mas olha que beleza, ó. Os passarinhos fazendo a alimentação deles, ó. E a árvore é uma praineira. Você não, talvez não ache ela bonita, não possa ver a beleza dela, mas olha quanto espinho. E com isso, ó, as aves tudo se alimentando. Ó, o barulho dela. Tem nem espaço para os pombos. Olha quantas. Tem mais de 30. Tem mais de 30. Ocupou a copa da árvore todinha. O ser humano com seu egoísmo acha que não serve para ele, pode destruir. Aí, ó. É espinta, alta, ocupa o espaço, ó. Entendeu? Mas serve para os bichos se alimentarem, para a fauna. Ela tem mais ou menos uns 10 metros de altura. Viu quantas? Agora vão se alimentar em outra árvore.